Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sua fibra, sua raça, mantém a nossa tradição. A bravura da sua gente acende nossos corações. Grandioso Botafogo, celeiro de campeões. Foi na Vila, Vila Tibério, o berço do tricolor. Vencendo sempre, se consagrando na glória da região. Sem preconceito, tem branco e preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. O tricolor de Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Com muito orgulho, com muito amor. Oi, boa tarde, mais um... Repórter Eduardo Soso mostra como está o clima para a decisão de amanhã. Eduardo, parece que a noite dos jogadores do Botafogo não foi muito boa. A delegação do Botafogo está concentrada num hotel no centro da capital, um lugar bastante calmo. Mas alguns torcedores do Corinthians tentaram quebrar essa tranquilidade durante a noite com gritos de guerra. O Toninho Novo Júnior é o gerente de futebol do Botafogo. Toninho, esses gritos aí chegaram a perturbar o sono dos jogadores? Não, porque a gente já tem, faz essa prevenção, deixar os jogadores o mais alto possível. Nós estamos no 12º andar, e quer dizer que os jogadores não ouviram nada. Conversamos pela manhã com os jogadores e nada tiraram o sono. A semifinal do Brasil. Com o repórter Eduardo Soso. De última hora, apareceu uma dor de cabeça para o técnico Loris Sandri. A equipe do Botafogo ganhou um problema de última hora. É o zagueiro Augusto, que está com febre e diarreia e preocupa o médico da delegação, Ricardo Stort. Doutor, o Augusto corre o risco de ficar fora da partida? É, ficar fora da partida, acredito que não. Ontem, durante a viagem, ele apresentou um pico febril, foi medicado na viagem mesmo. E agora, pela manhã, no café da manhã, ele reclamou de alguns episódios de diarreia, mas também já está medicado, vai para o treino agora de manhã. E observação, mas acredito que para o jogo, 100%. Como é que fica a alimentação dele? É preciso algum cuidado especial até amanhã? É, a gente está evitando alimentações que causem, que prejudiquem, né, essa diarreia. Tipo suco de laranja, mamão. A gente está tentando fazer uma alimentação mais rica em fibras, né? Para ele poder melhorar, né, até amanhã na hora do jogo. Daqui a pouco o Eduardo volta com mais novidades da concentração do tricolor. Em campo, os jogadores do Botafogo mostraram que são nota 10. Mas e na escola? Bom, a gente foi conferir se eles sabem um pouco da história do clube. Veja no que deu. Em que ano o Botafogo foi fundado? 1915, 1918 ou 1922? Acho que a resposta é 1922. Em que ano o Botafogo foi fundado? Como é que eu vou saber, cara? Eu não sei. Eu não sei, você tem que falar pra mim, cara. Em que ano o Botafogo foi fundado? 1918. Onde que você olhou? Lá em cima, né? Lá em cima, tá fácil. É fácil. Chicão me deu a dica aqui e aí ficou fácil. Quem fez o hino do Botafogo? Orvilde, Simões e Ricardo Ribeiro, Renato Russo e Cazuza ou Lourenço Lorival? Hoje, Cal, você não acreditou na cola dos colegas, mas a resposta deles está certa, está exata. O hino do Botafogo é de autoria do Ricardo Ribeiro, que é presidente do clube, e também do Orvilde Simões. No Corinthians, ele já viveu momentos de... Muita gente duvida. Bom, lá é ficção. Agora, a missão do Botafogo amanhã é real. Resta saber se o final vai ser feliz ou não para o tricolor. Será uma decisão inesquecível, especialmente para quem vai pisar pela primeira vez no Morumbi. Vai jogar num estádio que é o Morumbi, onde que todo jogador queria estar jogando. E vai disputar uma final, estreia com a final, é mais emocionante ainda. Então acredito que esse frio na barriga todo mundo sente, é ansiedade. Para enfrentar a pressão da torcida e a desvantagem, o Botafogo terá força total pela primeira vez no campeonato. Bel, Ratinho e Leandro voltam ao time. A outra novidade é a entrada de Robson Nese no lugar de Chicão. Uma mudança para melhorar a qualidade do passe no meio campo e o time chegar mais fácil ao ataque. Com um time mais ofensivo do que no primeiro jogo da final, o Botafogo espera surpreender o Corinthians logo no início do jogo. Um gol nos primeiros minutos daria confiança para os jogadores ainda acreditarem no título. Tem que preocupar primeiro em fazer o primeiro, senão não tem como você abrir
sequência. Então acho que é um jogo difícil, temos que respeitar. A ordem do técnico é não dar trégua ao Corinthians. Atacar sim, mas sem desespero. Acho que não é em 5 minutos que nós vamos resolver as coisas. Nós temos que ter calma, tranquilidade, para no momento que se apresentar dentro de campo e que o futebol do Botafogo for superior ao do Corinthians, aí eu acho que é hora de decidir. Os jogadores têm consciência de que é uma partida de alto risco, por isso, não podem vacilar. Forte Corinthians contra-ataque, jogadores rápidos no ataque, então tem que primeiro buscar marcar, lógico, saindo pro ataque, jogadores como Ratinho, Leandro, habilidoso, mas cuidar bastante lá atrás para não tomar gol, senão desanda. E vamos a uma última passagem pela concentração do Botafogo em São Paulo. Agora o técnico Lori Sandri é o entrevistado. Eduardo. Os jogadores do Botafogo fizeram um treino recreativo hoje pela manhã no CT do Palmeiras. O técnico Lori Sandri tem pedido tranquilidade para os jogadores enfrentarem a pressão do Morumbi e a obrigação de ter que vencer por 4 gols. Lori, os jogadores, como é que está o clima entre eles? É muito bom. Aquilo que nós fizemos de trabalho durante a semana, ele tem refletido. E todos eles estão cientes das responsabilidades e estão sabendo o que precisa ser feito para nós revertermos uma situação. O que, que precisa ser feito para reverter a situação? A primeira coisa é tranquilidade, calma, definir as coisas no momento certo e, acima de tudo, fazer um grande jogo de futebol. Uma vitória já deixaria a imagem melhor do Botafogo depois da goleada na primeira partida? Justamente. Depois de você perder um jogo de 3-0 dentro de sua casa, onde ninguém esperava e tinha certeza absoluta de que as coisas poderiam ter corrido melhor, eu acho que nós teremos a responsabilidade de pensar em cima desse ponto. Obrigado, Lori. Bom, e após o almoço, os jogadores terão a tarde de descanso para se concentrar só na partida de amanhã diante do Corinthians. Eduardo Souza para o Globo Esporte. Tempo para o intervalo, mas o Globo Esporte continua na final do Paulistão. Fique aí, já já tem ao vivo as concentrações de Botafogo e Corinthians para a grande decisão.